Ministériu Edukasaun koloka ona profesor husi bolsa kandiatura maibé eskola balun si nafatin menos profesor. Dadang ne Ministériu Edukasaun koloka ona profesor husi bolsa kandiatura baya eskola sira ya teritorio nasional maibé realidade eskola balun si nafatin enfrenta problema menos profesor. No entanto, nara haruka na ba, hau ya tres profesores, ba ya central, y ba ya filiar, arumbia, na irua de, ate agora tirak ba ami, nara ba atena, nara hatura haruka na mai ami, ma bes liwa si whatsapp, tirak ba hau niya gabinete ira. Mas no entanto, ya jab sei, kisa hau atena kata, profesor na in lima. Agora, liu tamba dane, hau tirak atena informasang. No entanto, ya farol central de, hau niya estudantes, hau niya manorin tira, mais ou menos a rua transferência ida husi San Miguel ida mais se Baucau agora bata em todo lugar a minha lima se falta tá três dita né a minha suficiente para tu tá acabar este segundo ciclo primeiro ou terceiro ciclo né será suficiente e daí maca depende por sorte agora tu a minha rei seria matéria saída a minha rei vai daí a importante para língua portuguesa matemática história geografia ou língua inglesa. Ainda nem amo precisar. Sim, ainda nem amo se prepara. A mim, no entanto, a gente precisa ser tudo a levar, aloca a levar. Depois, quando se falta, a mim se alocar, sabe, o município, educação de linha. Foi ainda mais, né, professor, né, Simona Posse, o Ministério da Educação, B.C. Catos Lima, Lamberto da Silva, Emerenciano Martins, GMN.